Bom dia, ouvintes da Tataritaritatá Web TV Rádio. Está começando o programa Domingo Romântico, que está comemorando mais de 1000 membros parceiros no grupo do programa no Facebook. E nesse clima de festa, comemoramos juntos com o dia do matemático, do cartógrafo e da coragem, abrindo o programa com aquele que no dia de amanhã, 7 de maio, completaria 172 anos, o compositor romântico russo Tchaikovsky, com a sua imortal Lago dos Cisnes.